Veja nesta edição, Belém possui 216 mil estudantes na rede pública. O FPA promove cursinho pré-vestibular gratuito. Sisu abre inscrições na próxima segunda-feira. Programa Mais Médicos contrata mais profissionais. 50 novos exames e consultas entram em vigor nos planos de saúde. Refrigerante é a segunda bebida mais consumida no mundo. E uma entrevista sobre os direitos do cidadão em relação a danos causados pelo poder público. Hoje é quinta-feira, 2 de janeiro de 2014, e o Nazaré Notícias já está no ar. Olá, começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de educação. Belém é a cidade paraense com mais matrículas, segundo o Censo Escolar 2013. Belém continua como a cidade paraense com mais matrículas em todos os anos escolares do ensino público. A comparação é com as demais cidades do estado. As 216.600 matrículas correspondem a quase 40 mil a menos que o identificado no Censo Escolar 2012. A maior parte dos alunos está matriculada no ensino fundamental. São 67.600 crianças e adolescentes matriculados nos anos iniciais da educação fundamental. Nos anos finais do ensino fundamental, estão registradas 61.600 crianças e adolescentes. No ensino médio, as escolas públicas de Belém possuem 46.800 estudantes em período parcial e 505 em período integral. No quadro do ensino fundamental público, também considerando os matriculados para os regimes parciais de ensino, o número de alunos em zonas rurais chega a 11 mil. O Censo Escolar é um levantamento de dados estatísticos educacionais de âmbito nacional realizado todos os anos e coordenado pelo INEP. Ele é feito com a colaboração das secretarias estaduais e municipais de educação e com a participação de todas as escolas públicas e privadas do país. E falando em matrículas, na Universidade Federal do Pará encerra amanhã, dia 3, as inscrições para o curso de férias de língua alemã para iniciantes. O curso é aberto ao público. Apenas é necessário ter concluído o ensino fundamental. Interessados podem se inscrever no site www.fadesp.org.br. Serão ofertadas 150 vagas. As aulas estão previstas para ocorrerem no período de 6 de janeiro a 22 de fevereiro. Na UFPA também estarão abertas as inscrições para um curso pré-vestibular gratuito. O projeto oferece aulas expositivas de todas as disciplinas exigidas nos processos seletivos de instituições públicas de ensino superior. A repórter Patrícia Nascimento tem mais informações. No início do ano, quando os estudantes recomeçam a preparação para o vestibular, que acontece no final do ano, uma oportunidade há aqui na Universidade Federal do Pará. A gente vai conversar com o Noel Maia, que é coordenador do projeto de pré-vestibular gratuito. Noel, fala um pouco do projeto, o PUA, não é isso? Qual é o objetivo dele? Bom, a gente tem como objetivo do PUA poder fazer com que as pessoas carentes, que não têm condições de pagar um cursinho, poder entrar na universidade, né? A gente sabe que é difícil um aluno de escola pública entrar sem um reforço devido à carência que tem de algumas matérias. Certo, Noel. E como é que funciona, então? Quem pode participar? Existe um teste de seleção? Como é que vocês realizam isso? Sim, para participar tem que ser aluno de escola pública, tem que ter cursado os 3 anos de escola pública. Caso o aluno venha a cursar em 2014, o terceiro ano, ele vai ter que trazer uma declaração, que ele estudou o primeiro, o segundo ano de escola pública e o terceiro. Para vir fazer as inscrições, é só ele vir aqui no Pé de Física, localizado do lado do Prédio de Física e Ensino, e trazer uma cópia da identidade, CPF, comprovante de residência, a comprovação de que ele estudou os 3 anos de escola pública, ou como eu acabei de dizer, estudou os 2 primeiros anos e vai cursar o 3º ano agora, e trazer uma declaração, e 1 quilo de alimento não perecível que a gente doa para uma instituição de caridade ao final das inscrições. E ele faz a inscrição para fazer uma seleção, uma prova de seleção, não é isso? É, até quando vão as inscrições e quando é que sai o resultado? As inscrições vão começar dia 6, segunda-feira agora, e vão até dia 3 de fevereiro. São 700 inscrições para a gente pegar 70 alunos. Tá? São 15 questões de matemática e 15 de português e uma redação. A prova ela vai acontecer no dia 8 de fevereiro, num sábado, aqui na UFPA. Quando os alunos vierem fazer as inscrições, a gente vai dar as salas para eles fazer, as salas que eles vão fazer. Depois o resultado sairá no dia 24 de fevereiro.
Então, do dia 24 ao dia 28 vai ser o período de matrícula para quem foi selecionado. Tá certo. Então, aí é só estudar e esperar o resultado do vestibular. Todo mundo está convidado, então, a participar, não é isso? Com certeza, com certeza. Tá certo. Então, fica aí a dica. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. E ainda sobre vestibular, no Mato Grosso, a Universidade Federal divulgou o edital para o processo de ingresso de alunos em 2014. Neste processo seletivo, os interessados podem se candidatar a um novo campus localizado em Várzea Grande, na região metropolitana de Cuiabá, que oferece 5 cursos. A universidade abriu 285 novas vagas, destas 785 em Sinop, distribuídas em 11 cursos, com a novidade de 60 vagas para medicina, que estreia esse ano. O SISU, Sistema de Seleção Unificada, também começará as inscrições na próxima segunda-feira, dia 6. Em todo o Brasil, serão ofertadas 171 mil vagas em cursos de nível superior. Para participar do SISU, o estudante precisa ter realizado o Exame Nacional do Ensino Médio em 2013 e ter tirado nota acima de zero na prova de redação. 25% das vagas serão destinadas a estudantes que fizeram todo o ensino médio em escolas públicas. As inscrições começam na próxima segunda, dia 6, e irá até o dia 10 de janeiro. No dia 13, será realizada a primeira chamada dos alunos aprovados, que deverão se matricular nos dias 17, 20 e 21 de janeiro. A segunda chamada acontece no dia 27, com a matrícula prevista para os dias 31 de janeiro, 3 e 4 de fevereiro. Os estudantes que quiserem entrar na lista de espera deverão se inscrever do dia 27 de janeiro até o dia 7 de fevereiro. Nosso assunto agora é economia. Em Ji-Paraná, Rondônia, caiu o número de inadimplentes. De acordo com dados da Câmara de Dirigentes Lojistas, a inadimplência em novembro de 2013 caiu quase 4% em relação a outubro. O número corresponde a contas com 90 dias de atraso. Para os lojistas, o 13º salário ajudou a diminuir as contas no crediário durante o final de ano. Das 31.316 pessoas consultadas, 23.532 estavam sem restrições. 2.508 foram excluídas do SPC, o Serviço de Proteção ao Crédito. Hoje é quinta-feira e no nosso quadro de direitos vamos falar de danos causados a terceiros. A repórter Patrícia Nascimento conversa com o advogado Paulo Barradas. Patrícia. Nós vamos conversar aqui com o advogado Paulo Barradas sobre os direitos do cidadão em relação a danos que são causados pelo poder público, por conta de alguma obra, né, de alguma coisa que esteja acontecendo em via pública, por exemplo, não é isso, doutor Paulo? Existe uma lei que rege os direitos do cidadão em relação a esses fatos? A própria Constituição Federal. Já se faz muito tempo que passou a época onde o poder público não tinha responsabilidade, onde o poder público não causava dano. Isso era natural do Estado monárquico, onde a ordem era o rei nunca erra, o rei nunca está errado. Na verdade, como o Estado monárquico ele era fulcrado na ideia da autoridade política ser inspirada no direito divino, o rei, ele é o representante de Deus aqui na Terra. Então, por exemplo, se o meu cachorro, esse exemplo os livros trazem com fartura, se o meu cachorro é morto por ter sido atropelado pela carruagem real, eu devo não ficar triste porque morreu meu cachorro, e sim ficar alegre dele ter tido a bênção de ter morrido através do representante de Deus na Terra, do preposto de Deus aqui na Terra, por isso não havia responsabilidade. Hoje não existe mais isso. Desde que nós passamos a República, que é a res pública, a coisa pública, o que é público é uma coisa, o que é do administrador é outra coisa completamente diferente. E aí o poder público, quando causa prejuízo a quem quer que seja, ele fica obrigado a ressarcir, a indenizar esse prejuízo, mesmo que seja no exercício da sua atividade. Por exemplo, se a prefeitura, ao realinhar a rua, deixar a minha casa abaixo do nível do padrão da via pública, a minha casa diminuiu de valor. Mesmo sendo essa uma atividade que a prefeitura deve honrar e deve zelar, eu não posso ter o prejuízo em virtude da necessidade pública. Eu tenho que ser indenizado pelo poder público, pela prefeitura, naquilo que a minha casa diminuiu de valor. É só pedir em juízo. Nesse período do início do ano, por exemplo, aqui em Belém, que acontece o inverno amazônico, né, acontecem muitas chuvas, né, vendavais e, por consequência, árvores, né, caem. Se
por conta de algum fato desse tipo, dessa natureza, alguém acaba tendo um dano de saúde, o que que deve fazer? Um dano de saúde ou, às vezes, um dano patrimonial, né? Árvores caem em cima de casas, de carros. Há uma margem de normalidade, há uma faixa de normalidade. As árvores, que são todas responsabilidade do município, que tem uma fundação exclusivamente para tratar disso, elas devem ter a sua saúde mantidas a ponto de resistir a ventanias normais do período amazônico, do inverno amazônico. Logo, se a árvore não tem saúde para suportar isso, a prefeitura deve fazer um tratamento para recuperar a saúde dela ou então retirá-la para evitar qualquer prejuízo. Isto é uma situação. Então, se a árvore caiu porque não foi devidamente tratada, a responsabilidade é do poder público municipal. Porém, se a árvore caiu porque caiu um raio sobre ela, ou seja, ela estava saudável, ela estava bem cuidada, mas por um acaso ou por forças físicas que a gente não pode contar porque é ato futuro incerto, a árvore vem a cair, aí a prefeitura não pode mais se responsabilizar, porque do contrário o poder público seria avalista da natureza, e isso não pode acontecer. Então ele vai até onde é a responsabilidade dos seus afazeres, até onde ele tem a responsabilidade de manter, a não mantença implica na indenização. Mas a partir daí, aí realmente a força do acaso já não é mais responsabilidade de ninguém. No caso de uma queda de energia, por exemplo, em que a energia é um serviço público, mas é prestado por uma empresa que não é pública, o que que a pessoa deve fazer quando tem um eletrodoméstico danificado ou coisa desse tipo? A energia, e aqui a gente tem um problema sério. A empresa é uma empresa privada, é uma empresa que é uma sociedade anônima, ou seja, ela tem que dar lucro aos seus acionistas. E tem outro problema, eu não posso escolher a empresa que vai me fornecer energia elétrica. Eu sou obrigado a comprar a minha energia elétrica de uma única e exclusiva empresa que me vende esse serviço em regime de monopólio. Então, eu não pude escolher a empresa. A empresa é obrigada, na forma contratual, a me emprestar energia elétrica em boa qualidade, sem oscilação de tensão tão grave que chegue a danificar meus equipamentos, mas se isso acontecer, a empresa é obrigada a indenizar imediatamente. Em relação a questões de saneamento, um bueiro, uma calçada quebrada e que causa um dano à saúde de alguém, a responsabilidade é de quem? Aqui também a gente tem a faixa de normalidade. Nós estamos numa região, graças ao bom Deus, riquíssima em água, mas esse excesso de água faz com que o nosso solo também seja extremamente frequentado, vamos dizer assim, pelas águas, né? Extremamente irrigado de águas. Isso gera o aparecimento de bueiros, e isso é natural. Ora, obviamente, o poder público, ele deve, dentro dos limites de sua capacidade operacional, atender e refazer esse asfaltamento, essa calçada, enfim, evitando possíveis danos. Se o buraco acabou de aparecer, mas a prefeitura ainda não chegou lá para fechar, isso é uma questão até natural, porque tem um tempo hábil. Mas se esse buraco já mora lá há muito tempo, e na verdade o poder público municipal, ele deixou de recuperar, não porque ainda está deslocando equipes, mas porque não quis, simplesmente deixou lá, e isso acontece aqui na Grande Belém, né? Aí a responsabilidade é da Prefeitura Municipal, a quem caberia o serviço de reparo. Obrigada, doutor Paulo. A gente continua conversando no próximo bloco. Larissa, é com você. O número de acidentes nas rodovias federais nos feriados de fim de ano foi 10% menor que o registrado no mesmo período de 2012, segundo os dados da Polícia Rodoviária Federal. A quantidade de acidentes diminuiu de 7.407 para 6.651. O número de mortes registradas também foi menor. No Natal e Réveillon de 2012, 420 pessoas morreram nas rodovias federais. Em 2013, foram 379 mortes. E durante o mês de janeiro, muitas famílias aproveitam o período de férias escolares para pegar a estrada. Antes de seguir viagem, é bom atenção com o veículo, principalmente em fazer a revisão. A revisão antes de pegar a estrada vai muito além de abastecer, calibrar os pneus e verificar o nível de óleo no motor e de água no radiador. Os especialistas recomendam inspecionar itens vitais para o funcionamento do carro. As pessoas que fazem a manutenção preventiva, ela nunca é pega de surpresa, mas nunca é, vamos dizer assim, essa segurança de estar verificando, principalmente antes de uma viagem, verificar o nível de água, verificar o óleo, verificar tudo, as luzes do carro, verificar se o carro está com
a parte de estepe, triângulo, chave de roda. É isso que em um determinado momento de necessidade ele precisar, ele vai estar tudo certinho. No período de férias, crescem o número de acidentes rodoviários e muitos deles são causados por falhas mecânicas. Alguns detalhes podem ser verificados em casa, porém, só um mecânico pode detectar se há vazamentos ou mesmo uma peça desgastada a ponto de quebrar. Isso antes de você pegar a estrada. Alinhamento e balanceamento são indispensáveis e só podem ser feitos na oficina. Porque pega a estrada, né? O carro pode ficar puxando ou comendo pneu por dentro, por fora, então é muito importante alinhar e balancear o carro, né? Para incentivar os clientes, a oficina oferece os serviços na promoção. Aqui, além do alinhamento e balanceamento, são verificados 12 itens de segurança. Se ele vai pegar a estrada, ele tem que primeiro verificar o estado do motor do carro. Se tá, o óleo está normal, estado das correias do carro. Logo em seguida, tem que verificar o estado da parte de freio, estado dos pneus, entendeu? A suspensão, porque é um conjunto de coisas que fazem um bom funcionamento do veículo, entendeu? Ele dá para ele poder ter essa segurança de pegar a estrada. Este mês também é de preocupação para os pais na compra do material escolar. E na volta às aulas é preciso ter atenção quanto ao peso das mochilas. No início do ano, uma das principais responsabilidades que preocupa os pais de crianças em idade escolar é a compra do material utilizado pelo estudante na escola. Mas livros didáticos, cadernos e outros artigos não pesam apenas no bolso dos pais. Pesam também nas costas das crianças, o que pode causar danos à saúde e ao crescimento. Nós temos que lembrar que a criança está em fase de crescimento. Existe na estrutura óssea uma área chamada área do crescimento, né, dos ossos, na extremidade dos ossos. E essa parte próxima das articulações, ela não deve receber uma carga muito grande de sobrecarga de peso, porque senão ela dificulta o desenvolver do crescimento do osso. Então a primeira preocupação das mochilas que sobrecarregam o peso das crianças é a retardar ou até diminuir a evolução do crescimento da criança. Segundo, que quando você põe uma mochila nas costas de uma criança, você tira o centro de gravidade da criança. A criança teria que jogar o peso, jogando o peso para as costas. Então ela tem que compensar forçando o peso para frente. Com isso ela pode fazer uma cifose ou uma lordose, que é um desvio da coluna. Se ela usa a mochila de um lado só, ou a maleta da escola só de um lado, a tendência é ela forçar para um lado, você faz o desvio de coluna também, que é a escoliose. O excesso de peso nas costas ou nas mãos pode causar problemas irreversíveis. Para o médico, a mochila de rodinhas é a mais adequada ao manuseio das crianças. Primeiro, a criança só deve carregar no máximo até 15% do seu peso corpóreo. Então, uma criança de 20 quilos, no máximo 3 quilos uma mochila de uma criança. E de preferência, se ela fosse possível, nem usar. O ideal mesmo é usar o carrinho, aquela mochila de carrinho, onde você puxa a criança, a criança puxa o carrinho, e também, nem todo dia puxar só de um lado, um dia puxa do lado direito, no outro dia ela puxa com a mão esquerda, e com isso vai alterando. Por quê? Porque o nosso grupo ele tem musculatura de um lado e de outro. Se você trabalhar só um lado da musculatura, você vai hipertrofiar aquele lado e vai ter a tendência de haver desvios ou hipertrofia para aquele lado. Ao primeiro sinal de dor, é preciso procurar logo o médico. Então, se você sentir que a criança tem desvio, ou seja, você tira a roupa da criança, encosta numa parede de azulejo e vê o nível dos ombros na linha do azulejo. Então, pelo menos você já sabe se ela está com o ombro mais alto ou mais baixo. E manda ela colocar de lado também e você vai ver se ela está curvada para frente ou mais selada, né? Que é a lordose. Então, com isso, você detectou precocemente. Procure logo um ortopedista que ainda tem jeito de tratar. E não deixar essas patologias de coluna chegar na fase 16, 17 anos, que aí não tem mais jeito. O que nós ortopedistas podemos tratar é a dor. Mas a coluna já está torta nesse período, a criança já está no seu fim do crescimento, nós não vamos ter mais, considerar uma melhora para poder regredir essa curvatura. E você acompanha ainda nesta edição, programa Mais Médicos Contrata Mais Profissionais. 50 novos exames e consultas entraram em vigor nos planos de saúde. E voltaremos a falar sobre os direitos do cidadão em relação a danos causados pelo poder público. O Nazaré Notícias volta já, não saia daí.
Voltamos com a notícia que hoje e amanhã a central de atendimento aos taxistas da Secretaria da Fazenda do Pará, que funciona na sede do Detran, será transferida para a sede da Cefa. A repórter Patrícia Nascimento tem mais informações. Larissa, a mudança nesses dois dias acontece por conta de um recesso no Detran para ajustes no sistema de informática do órgão. O atendimento acontecerá das 8 da manhã até as 2 da tarde na sede da Secretaria da Fazenda, que fica na Avenida Visconde de Souza Franco, em Belém. Na segunda-feira, o atendimento volta a ser realizado no Detran. A central de atendimento aos taxistas recebe processos administrativos de concessão de incentivos fiscais relacionados ao ICMS e ao IPVA. Quem quiser obter mais informações pode ligar para o número 0800-725-5533. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. Agora vamos falar de saúde. O governo federal continua a contratação de mais médicos para atuar no Brasil. Até o dia 16 de janeiro deverá sair a lista com o nome dos aprovados na terceira fase do programa. O programa recebeu 540 inscrições de candidatos formados em universidades nacionais, mas só 422 foram validadas e homologadas. Caso as vagas disponíveis não sejam preenchidas, serão trazidos mais médicos cubanos por meio do convênio do governo brasileiro com o país caribenho. Dos 6.600 médicos que já atuam no país por meio do programa, quase 5.400 são cubanos. Já os médicos brasileiros aprovados nesta terceira fase começarão a atender a população no início de fevereiro. O Ministério da Saúde divulgou a distribuição dos médicos que já atuam pelo programa. A Bahia é o estado que recebeu o maior número de profissionais até agora, 787. Em seguida, São Paulo, com 588. Ceará e Maranhão ocupam a terceira e quarta posições, com 572 e 465 médicos. Para o Acre, o governo federal enviou 94 médicos em 2013, sendo 83 diplomados em outro país. Segundo a Secretaria de Saúde, o estado já solicitou mais 86 profissionais, que devem chegar até o final de 2014, totalizando 180 médicos. No Maranhão, os profissionais do programa Mais Médicos atendem 1.535.250 habitantes em 155 municípios. Do total, 25 são médicos formados no Brasil e 420 no exterior. E ainda sobre saúde, a partir de hoje, consumidores de planos de saúde passam a ter direito a 50 novos exames e consultas. A partir de hoje, os planos de saúde no Brasil passam a cobrir o custo de 87 procedimentos. Neles está incluído o custeio de 37 medicamentos orais contra o câncer. A medida prevê que, com os remédios, o paciente poderá fazer o tratamento na própria casa, evitando ir a clínicas ou hospitais, minimizando os riscos de infecção. Além do fornecimento desses medicamentos, 50 novos procedimentos entram na lista de obrigações dos planos de saúde, como o uso de medicina nuclear para tratar tumores neuroendócrinos. E falando em direitos, vamos voltar com a repórter Patrícia Nascimento, que conversa com o advogado Paulo Barradas sobre os danos causados a terceiros. Patrícia. Voltamos então a falar sobre os direitos do cidadão em relação a danos causados pelo poder público. Doutor Paulo, a gente falou de como se deve proceder no primeiro bloco em alguns casos, em algumas situações em que danos são causados a cidadãos. Agora, a gente pode dizer quais são as áreas em que o poder público deve atuar e que para os quais o cidadão deve estar atento? Todas aquelas que são de responsabilidade do poder público pode ser gerado dano pela não apresentação do serviço. São as áreas, principalmente, saúde, educação, segurança pública, transportes urbanos. Os problemas todos dos transportes urbanos são problemas do município, porque é o município que concede às empresas a possibilidade de manter e de oferecer os transportes urbanos. Então, se a empresa que mantém os transportes urbanos é ineficiente, é uma empresa que não é boa, que não mereceria contratar com a administração pública, a responsabilidade do poder público municipal. Enfim, todos os assuntos que são coletivos, que são interesse de todos em conjunto, são responsabilidade de alguma forma do poder público. Por exemplo, comunicações,
internet, energia elétrica. Isso tudo que hoje em dia o ser humano precisa para viver é tudo responsabilidade do poder público, às vezes municipal, às vezes estadual, às vezes federal, e que às vezes ele presta pessoalmente o serviço, às vezes presta por interposta pessoa e outras vezes até ele delega alguém para fazer o serviço e fica aqui administrando nas agências reguladoras. Em caso de quedas de um ônibus, por exemplo, doutor, é a empresa que deve ser responsabilizada ou a prefeitura que é quem presta o serviço público? Sim, a responsabilidade é da empresa, a primeira. Mas a prefeitura tem a responsabilidade solidária porque é ela que disse que aquela empresa era capacitada para prestar aquele serviço. Então ela se corresponsabiliza pela qualidade do serviço que a empresa presta. Até porque o município ele deve fiscalizar o serviço das empresas de ônibus. Então, a qualidade, o treinamento dos funcionários, a manutenção dos seus equipamentos, a frota é nova, não é nova, recebe manutenção constante, não recebe, o cobrador, ele passa o troco certinho, não passa, o motorista, ele age com urbanidade, não age, isso tudo é treinamento e isso tudo é gerencial, é responsabilidade última do município. Existe diferença de responsabilidade quando o caso é de dano material e quando é de dano moral? Na prática existe, porque vão ser danos diferentes, mas a solução é uma só, todas vão culminar em indenização. Tudo, seja material, seja moral, a gente vai reduzir a valores que sejam razoáveis. Por exemplo, eu posso ter um dano moral. Eu tenho um grande amigo que mora no outro estado que faleceu e eu comprei a passagem de avião e vou para o outro estado acompanhar o enterro do amigo. Na hora do embarque, a empresa pratica o overbooking, uma prática que é vedada pelo Código de Defesa do Consumidor. E por conta desse overbooking, eu fico proibido de embarcar. Lógico, vou perder o féretro do amigo porque o enterro não vai ficar esperando a boa vontade da empresa me recolocar no outro dia, no outro voo. Então isso vai me causar um dano moral. Mas eu posso também ter um dano diferente desse, eu posso ter um dano psicológico, né? Algo que me traumatizou, eu sofri uma violência tão grave, eu fui sequestrado, bandidos entraram na minha casa, mantiveram toda a minha família sob refém e isso me causou um trauma, um transtorno psicológico ou irreversível ou de difícil reversibilidade. São formas diferentes de dano, também há dano aí, também há perda. Talvez não a perda do patrimônio, como no dano patrimonial, mas aqui perda na felicidade, na alegria de viver, na saúde. Então, isso tudo o juízo ele traduz em valores para que esse valor seja um alento a quem foi vítima e seja uma punição a quem foi culpado. Tá certo. Muito obrigada, doutor Paulo, pelas suas informações. A gente lembra que você pode participar aqui do Nazaré Notícias enviando sugestões de temas para as nossas entrevistas pelo 4006-9211. O refrigerante é a segunda bebida mais consumida em todo o mundo. Em média, cada brasileiro ingere 35 litros por ano, mas o consumo exagerado pode contribuir para o surgimento de algumas doenças. Diabetes, gastrite, hipertensão são doenças que podem ser evitadas com um estilo de vida saudável e equilibrado, principalmente na alimentação. Rico em açúcar, os principais riscos existentes no consumo de refrigerantes estão relacionados à quantidade de produto ingerida. O que está acontecendo hoje é um consumo exagerado do refrigerante, de uma maneira rotineira e habitual. Hoje em dia as pessoas tomam refrigerante feito água. Elas já colocaram o refrigerante no seu dia a dia. Então o erro está que o refrigerante é um alimento que contém açúcar. Então as pessoas têm que estar cientes que elas estão consumindo uma bebida que não está agregando nenhum valor nutritivo. É água e açúcar e corante. Produtos que anunciam quantidade zero de açúcar podem ser uma alternativa para diabéticos, por exemplo. Mas a preocupação deve se voltar para o consumo de sal, que é adicionado a esse tipo de produto e que, se consumido em valores inadequados, pode ocasionar outros danos à saúde. Mesmo sem açúcar, tem que ser moderado, por quê? Como nós já sabemos, a maioria dos produtos industrializados, eles contêm sal. Qual é a finalidade desse sal? É conservação, é aumentar a validade. Lembra que antigamente as pessoas, quando não tinha geladeira, o que se fazia? Salgava os alimentos. Até hoje a indústria dispõe desse meio, colocar um pouquinho de sal para aumentar a validade do produto. Só que você tem que conhecer. Exemplo,
quais os refrigerantes zero que tem menos sal e qual a quantidade que tem. O ideal é garantir mesmo uma boa alimentação e praticar exercícios físicos, fugir do estresse e evitar exageros. Atividade física, boa alimentação, bons hábitos alimentares na mesa, né? Não fumar, não consumir muito sal, não beber. Então é um conjunto de fatores. Fora o estresse, que o estresse hoje em dia, quem não tem estresse? No trânsito, no trabalho, dentro de casa, problemas financeiros, quer dizer, uma série de fatores que contribuem como fatores de risco para as doenças cardiovasculares. E para uma alimentação saudável, existem profissionais que nos ajudam a ingerir alimentos equilibrados, como você viu na reportagem. Conheça agora um pouco mais o trabalho dos nutricionistas. No consultório, o nutricionista descobre a necessidade nutricional do paciente. O profissional analisa os nutrientes que estão em déficit no organismo do indivíduo para receitar uma dieta que promova, mantenha ou recupere a saúde. O nutricionista, ele é um profissional que hoje é muito importante, na verdade sempre foi muito importante, mas hoje ele está sendo muito mais buscado, muito mais procurado pela promoção e manutenção da saúde através dos alimentos. Então, através dos alimentos, você consegue melhorar um paciente só por uma questão de esporte, para melhorar sua condição física. Então, o nutricionista, hoje em dia, ele está sendo muito procurado. Com 13 anos de carreira, Maura Lopes faz parte dos 41.228 nutricionistas do Brasil. 96% dos profissionais são mulheres, que possuem entre 26 e 40 anos. A profissão do nutricionista foi criada no Brasil em 1967. Depois foi regulamentada em 91, quando foi dividida em 6 áreas de atuação. São eles: alimentação coletiva, nutrição clínica, saúde coletiva, docência, nutrição esportiva e marketing. Com a expansão do mercado, novas áreas também estão surgindo. Hoje em dia também tem os personal diet, que antigamente não existia no mercado. Esse personal diet, na verdade, é a questão do o nutricionista ir até a casa do paciente e acompanhar aquela dieta prescrita, desde o momento do supermercado. E ele estando ali um dia do lado do paciente, ele pode acompanhar melhor o seu paciente, se realmente ele está fazendo, para ter um resultado mais rápido e mais seguro. Para exercer a função, o profissional passa 4 anos na graduação, depois registra-se no Conselho Regional de Nutrição. Para ser um bom nutricionista, você tem que estudar bastante, você tem que fazer cursos, principalmente quando você estiver na graduação. Por quê? Porque quando você sai para o mercado, você sai um pouco perdido. Porque você aprende muito a teoria na universidade, a prática você aprende mesmo no estágio. A universidade, ela vai te fornecer esse estágio, mas é no último ano e só aqueles do quadro. Agora, se você procurar desde cedo, já se inteirar, conhecer o mercado, quando você sair, você vai ter as portas abertas com mais facilidade. Se a pessoa estudar, fizer cursos de especialização, aí o mercado está uma beleza. Hoje, a escola de samba com mais títulos em Macapá completa 60 anos. Boêmios do Laguinho foi criada em 1954 com a intenção de incentivar e disseminar a cultura do carnaval no antigo território federal do Amapá, cuja capital, Macapá, não possuía nenhuma manifestação cultural efetiva. Hoje, é a agremiação carnavalesca com o maior número de títulos na história do carnaval amapaense. Atualmente, a sede da agremiação passa por reforma e ampliação. E falando em carnaval, a Fundação Curro Velho escreve de 18 de janeiro a 1º de fevereiro crianças e jovens para as oficinas preparatórias do desfile da Escola de Samba Crias do Curro Velho. Os ensaios são sempre nos finais de semana e o desfile está marcado para o dia 22 de fevereiro. A inscrição pode ser feita na sede da Fundação, que fica na Travessa de Djalma Dutra, no bairro do Telégrafo, em Belém. A estimativa é que cerca de 500 meninos e meninas acompanham o grupo em 2014. Essas foram as notícias de hoje. E para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no 4006-9211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá!